tudinho. Como não tem os procedimentos dos vídeos aí. Pronto, hoje o dono já acabou de chegar pra pegar ela. Tá recebendo ela na nossa mão aqui, já deu uma volta já com a capota abaixada e com a capota levantada. Aí o meu amigo aqui, eu perguntei se ele quer falar alguma coisa e o que achou do serviço. O que você achou do serviço? Olha, eu realmente fiquei muito impressionado com a qualidade do trabalho, certo? Quem me conhece sabe que eu sou uma pessoa muito chata com carro, muito chata mesmo. Qualquer barulhinho me incomoda bastante. Quando me recomendaram o serviço, eu fiquei na dúvida, porque às vezes a gente vai, chega lá, não é bem como a gente espera e às vezes sai até pior. Mas a sensação que eu tenho é que o carro saiu agora